vais deixar o gato logo lá em Jó? Vai ficar aquele saco todinho lá, né? O bico dela é direitinho lá. É. Em 200 metros, vire à esquerda. Puta, de onde que tá certo agora, né? Tá em casa, Jô? Não. Ah. Quer deixar ninguém? Teu cactus lá. Tem ninguém lá, não? Tem ninguém lá não, né? Kiko tá lá não. Tá. Vire à esquerda. Tá certo. Ah. Liga pra ela. Pra tua casa, passar lá e pegar. Pronto, passa lá em casa quando tu voltar. E aí pega teu cacto. Vê-se? Em 200 metros. Tá, tá. Tchau. Vire à esquerda. Ela foi pro cemitério. Nessa? Vire à esquerda. É. A padaria? É. Nessa. Pega a esquerda e pega a rua da farmácia. É melhor. Em 200 metros. Vire à esquerda. Estaciona na gráfica. Um cartão? Uhum.
pra eu não ir de bolsa, eu vou logo botar o cartão aqui, entendeu? Uhum.